O Botafogo pode contar com Marçal e Carlos Alberto no clássico contra o Flamengo, neste sábado em Brasília, segundo o jornalista Gilmar Machado do canal Opinião Fogo Play. Ambos treinaram normalmente com o grupo e com bola nesta quinta-feira no CT Lonier. Marçal foi poupado no jogo contra o Vasco na semana passada, enquanto Carlos Alberto se recuperou de lesão no tornozelo sofrido no jogo contra o Nova Iguaçu. Já Eduardo, que vem apresentando melhora e participou de parte do treino, ainda está em transição e não estará disponível para o clássico. Compartilhe sua opinião nos comentários, e se você gostou do nosso conteúdo, não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade sobre o Glorioso.